Olá, irmãos, graça e paz, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui no Jardim Botânico, sexta-feira, 5 para 6. Vocês conhecem esse parque? Esse é um parque muito bonito. Eu vou começar a vir aqui mais vezes para gravar estudos aqui. Infelizmente, hoje eu não trouxe o meu gravador de áudio. Está ventando um pouco, então o áudio vai ficar ruim para escutar. E já está meio que anoitecendo, né? Então eu estou gravando esse vídeo só para falar para vocês que eu vou gravar mais vídeos aqui. É perto de casa, dá 12 minutos de bicicleta, 7 minutinhos de carro, mais ou menos. É um parque tremendamente lindo. Eu não conhecia esse parque, moro há quase um ano e meio aqui e não conhecia esse parque. Como é que pode, né? A parte mais bonita do parque é lá. Uma hora ou outra eu vou gravar lá. Eu vou vir aqui mais cedo, tipo 7 horas da manhã. Vai estar mais tranquilo, vai dar para eu andar pelo parque e gravar estudos aqui para vocês. Vou trazer o tripé também, né? Localizar a câmera em algum lugar e aí dá para fazer vários estudos. Hoje é só para mostrar o parque mesmo e para indicar um vídeo. Eu tô na série agora de Romanos, capítulo 7, o estudo sobre a lei. É muito importante aprender sobre a lei de Deus. E esse estudo tá ótimo. Então eu já tô no vídeo número 4. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma edição menor desses vídeos e quero que vocês assistam. Por enquanto está no vídeo número 4, tem vídeos que são grandes. Então eu vou fazer uma edição menor e vou pôr no canal as edições menores. Aliás, esse vídeo aqui é para indicar a versão menor mesmo, da leitura de Romanos 7. Se vocês gostarem, se interessarem pelo assunto, vocês vão procurar a playlist que eu vou deixar também para vocês aqui. E na playlist vocês vão aprender sobre o assunto. Tá bom? Hoje foi um vídeo só mais para indicação, para mostrar o parque e dizer que eu me sinto muito bem aqui, irmãos. Não tem como não amar esse lugar. Medita, a meditação flui, a respiração flui, a mente fica boa e você consegue se conectar muito bem com Deus. Ainda mais quando o sol está se pondo, né? É muito bonito. Olha lá. Fica tudo muito bonito, por isso que eu vou vir aqui mais cedo também, com certeza, 7 horas. E dá para gravar à noite também. Ali tá ficando iluminado durante a noite. Até 8h30 da noite, mais ou menos. Só que à noite tem barulho, já não dá para gravar muito lá. Então eu vou ter que gravar aqui nessa parte mesmo, tá bom? Então não se esqueça, assista os vídeos da lei de Romanos 7. Os vídeos menores, se vocês gostarem, assista a playlist com os vídeos maiores. Deus abençoe, fiquem na paz.